Bom dia, crianças. Tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Vamos lá para nossa aula. Nós vamos ter aula de Ciências da Natureza hoje. Vamos falar sobre problemas ambientais, ok? E nós vamos fazer juntos as páginas 191 até a 194. Hoje não temos tarefa, por quê? Porque é dia de prova. Hoje temos prova para fazer. Inclusive, só temos esta aula hoje, tá? Não vamos ter duas videoaulas durante esta semana, ok? Nós vamos ter essa semana apenas com um conteúdo e uma prova, certo? Para vocês poderem responder, ok? Vamos lá então. Página 191. Problemas ambientais. Como já sabemos, os seres vivos dependem das plantas em muitos aspectos, por isso é necessário que elas sejam bem cuidadas e conservadas. Nesse sentido, existem no Brasil e também em muitos países leis que procuram proteger as plantas e o solo. Então, olha só que bonito esse desenho, essas crianças cuidando, regando, cuidando das plantinhas, né? Vamos para a próxima página. O ser humano é capaz de modificar e de transformar profundamente a natureza. Em função disso, ele pode provocar sérios problemas ambientais, como o desmatamento, a extinção de espécies e a contaminação do solo, da água e do ar. E aqui nós temos uma figura aí, né? Ó, é a ponte estaiada atravessa o rio Pinheiros, em São Paulo. E a decomposição do lixo doméstico causa um mau cheiro e odor no rio. Então, se você passar por aqui, você vai sentir um cheiro ruim. Por quê? Porque o rio está sujo de lixo, né? Fique por dentro. A Mata Atlântica é uma das florestas brasileiras que possui grande diversidade de plantas e de animais. No entanto, a área que a Mata Atlântica ocupava está diminuindo em função da ocupação humana. Veja na imagem. Então, olha só, gente, presta bastante atenção aqui, ó. Tá vendo? Essa pintura verde aqui, ó, é a Mata Atlântica, tá? Então, ó, mapa da área original da Mata Atlântica. Tá? Era desse jeito. Hoje em dia, fizeram um mapa mais atualizado e olha só como está a Mata Atlântica. Tem bem menos, só se você olhar bem olhadinho para você ver o verdinho aqui, né? Ó, diminuiu muito. Então, o mapa da área atual da Mata Atlântica. Então, por quê? Foi aumentando a cidade, foi aumentando o número de pessoas, foi diminuindo as florestas, tá? Vamos então para a página 193. Número 1. Observe as imagens. Assinale a alternativa que mostra uma floresta que está sendo desmatada. Então, florestas que estão sendo desmatadas, certo? Então, ó, é essa daqui, certo? Olha lá, ó. Ó, o tanto de árvore que foi derrubada aqui, tá vendo, gente? Ó, aqui não, aqui tá tudo bonitinho, mas aqui está, infelizmente, acabando, né? Então, vamos lá para a página 194. Número 2. Converse com os colegas e com o professor. No caso, vocês vão conversar com a mamãe, com o papai, quem estiver ajudando vocês aí na lição, né? E descubra se em sua cidade há algum lugar com problemas para a conservação das plantas. Desenhe e pinte como está esse lugar. Pode ser qualquer lugar, tá, gente? Pode ser uma casa aí da sua rua onde as plantas estão todas feias, sujas, murcha, né? Seca, né? Ou uma árvore, de repente, que está seca na sua rua, ou algum lugar mesmo aqui na cidade que tem problemas com isso, né? Vocês que vão desenhar aí, tá bom? Então, essa aqui é para eu não ter como fazer com vocês. Vocês que vão ter que fazer, tá bom? Chegamos ao final da nossa aula. Não esqueçam, tá? De fazer a provinha de hoje e mandar a foto no formulário, ok? Agora, a gente não está mais usando formulários, né? Para vocês responderem diretamente, vocês vão responder na folha da prova, tirar foto da prova e mandar um formulário de provas que a gente fez aí para vocês enviarem. Eu acho que assim é bem melhor, que vocês podem usar a mãozinha de vocês para escrever, não é mesmo? Então a gente está aguardando, tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau!